Olá, vamos para mais um encontro, retomando dos exercícios que ficaram no encontro anterior. É, o primeiro deles era mostrar que o número ABC é múltiplo de 3 se a soma dos seus algarismos também é múltiplo de 3. Quando eu escrevo um número nessa forma, e isso a gente viu quando discutiu o valor posicional dos algarismos. A quantidade que eu estou representando aqui é A vezes 10 ao quadrado, que é 100, mais B vezes 10, mais C. Bom, o 100 pode ser decomposto como 99 mais 1. O 10. Pode ser decomposto como 9 mais 1. E aí, aplicando a distributiva, eu fico com 99A mais A mais 9B mais B mais C. Vou dar uma arrumada no que está aí. Só troquei as parcelas de posição. O que, que acontece? O meu número ABC representa esta quantidade aqui. Só que esse pedaço aqui da minha expressão é nitidamente um múltiplo de 3. Então, como isso? Representa essa quantidade, e se esse pedaço aqui já é necessariamente um múltiplo de 3, porque é múltiplo de 9, para que isso tudo aqui seja um múltiplo de 3, é necessário que essa soma aqui, que corresponde à soma dos algarismos, seja um múltiplo de 3. Ou seja, se a soma dos algarismos for um múltiplo de 3, de fato, o ABC é um múltiplo de 3. A gente fez aqui, na verdade, uma demonstração do critério de divisibilidade por 3 para números que têm apenas 3 algarismos. Para fazer isso, para estender isso para qualquer quantidade de algarismos, o que a gente vai precisar, além do que a gente fez aqui, é perceber que qualquer potência de 10 é. Por exemplo, 10 elevado a k, que qualquer potência de 10, ao ser dividido por 3, deixa resto 1. A justificativa disso é que, quando eu multiplico os números, os restos também são multiplicados. Quando eu divido o 10 por 3, ele deixa resto 1. Então, essa multiplicação aqui vai deixar resto 1 vezes 1, vezes 1, vezes 1, vezes 1. Então, esse número 10 elevado a k também deixa resto 1 na divisão por 3. Né? Então, é isso que você vai usar para estender o, o, o raciocínio para qualquer quantidade de algarismos. Né? A demonstração do critério de divisibilidade por 3. Bom, já que a gente está falando de múltiplos. Vamos continuar aqui, criando agora, escrevendo a listinha dos múltiplos, por exemplo, de 6. Nós vimos em encontro anterior que, para criar a lista de múltiplos, por exemplo, múltiplos de 6, eu vou pegar os elementos do conjunto. Dos naturais e vou multiplicando cada um deles por 6, então 6 vezes 0 0, 6 vezes 1, um, 6, depois 6 vezes 2, 12, 6 vezes 3, 18, 24. Nota que de um para o outro eu vou somando 6, 36, 42, 48, e assim. Por diante. Vamos construir uma outra lista de múltiplos. Vamos fazer a lista de múltiplos de 4. Essa listinha é da mesma forma, eu vou fazer 4 vezes 0, 4 vezes 1, 4 vezes 2, 4 vezes 3 e aí eu vou obter 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, sempre somando 4 aqui. E assim por diante. Ambas as listas são infinitas, porque elas se baseiam no conjunto dos naturais, que também é infinito. Mas nota que alguns elementos do primeiro conjunto. Aparecem no segundo conjunto. O primeiro deles, e que sempre vai aparecer em todos os conjuntos, é o zero. O segundo que aparece nos dois conjuntos é o 12, depois o 24, depois o 36 e assim por diante. Se eu pegar só esses que eu marquei, eles formam um conjunto que eu vou batizar de múltiplos comuns. Múltiplos comuns de quem? De 4 e 6. Então, esse conjunto dos múltiplos comuns é formado pelo zero. Pelo 12, pelo 24, 36 e assim por diante. Bom, então aqui estão os múltiplos comuns de 4 e 6. Né? Primeira coisa interessante de se perceber é que não faz nenhum sentido eu perguntar para você qual é o maior múltiplo comum. Isso não existe porque essa lista não tem fim, essa não tem fim, essa aqui também é uma lista infinita. Então não faz sentido perguntar qual é o maior múltiplo comum, só faz sentido perguntar qual é o menor múltiplo comum, que a rigor sempre será o zero. Só que admitir que o zero é o menor múltiplo comum não vai ter serventia à prática alguma. Então na prática. O menor múltiplo comum vai ser o primeiro elemento desse conjunto, né, o menor de todos, excluindo zero, excetuando-se zero. Então, o que a gente acaba de enxergar aqui é quem é o MMC de 4 e 6, que é o 12. Aliás, esse conjunto aqui dos múltiplos comuns de 4 e 6 também é. O conjunto dos múltiplos de 12, porque esses múltiplos comuns também são construídos em cima do MMC. O que você vai ver aqui é o MMC vezes 0 MMC vezes 1, um, MMC vezes 2, MMC vezes 3 e assim por diante. Esse número aqui tem uma utilidade prática. Por exemplo, eu estou num ponto de ônibus e existe uma certa linha. De ônibus, que eu vou chamar de linha número 1. Nessa linha, os ônibus passam de 4 em 4 minutos. Nesse mesmo ponto de ônibus, passa uma linha número 2. E os ônibus dessa linha número 2 param nesse ponto onde eu estou. De 6 em 6 minutos. E aí a minha pergunta é: se nesse momento pararam simultaneamente ônibus da linha 1 um e da linha 2, agora daqui a, a quantos minutos esse essa simultaneidade, esse evento vai volta a acontecer? Daqui a quantos minutos eu terei um ônibus da linha 1 um e um ônibus da linha 2 parando ao mesmo tempo nesse ponto onde eu estou? Esse é um problema. De MMC, porque o primeiro, o primeiro ônibus, o ônibus da linha 1, parou agora, tempo zero. Vai parar daqui a 4, daqui a 8 minutos, daqui a 12, daqui a 16 e assim por diante. Já o ônibus da linha número 2 parou agora, tempo zero. E vai parar daqui a 6, depois daqui a 12, 18 e assim por diante. Percebam que eles voltam a se encontrar daqui a 12 minutos. Então, essa é uma utilidade prática do MMC. Essa é uma maneira de se encontrar o MMC: você fazer a lista dos múltiplos e verificar né, na base da lista. Qual é a lista de múltiplos comuns e aí imediatamente se identifica quem é o MMC. Né? Há uma outra maneira de se fazer isso por decomposição em números primos. A gente volta a falar isso quando a gente discutir números primos. Para encerrar o encontro de hoje, está faltando resolver o segundo problema, que era é, calcular quantos múltiplos de 5 nós temos, nós encontramos entre 27 e 213. É a partir do 27, o primeiro múltiplo de 5 que nós encontramos é o 30. Depois vem o 35, 40, 45 e assim por diante. Até que o último múltiplo de 5 que a gente encontra antes de chegar ao 213 é o 210. Nota que o 30. É o múltiplo de 5 que a gente obtém fazendo 5 vezes 6. Então, eu vou tomar a liberdade de escrever aqui 6. O que eu estou querendo representar aqui, dizer para você, é que esse aqui, na listinha dos múltiplos de 5, esse é o múltiplo que vem lá do 6. 5 vezes 6, 30. E aqui, de forma análoga, o 210 é obtido quando eu faço 5 vezes 42. Bom, o que eu vou fazer aqui agora é o seguinte: nota que aqui no meio, logo depois vai aparecer o 35, vai aparecer o 40, e vai ter um monte de múltiplos de 5 aqui até chegar ao 210, que é o último dos nossos múltiplos aqui. Seguindo a nossa. Maneira de representar, o 35 seria o múltiplo que eu vou chamar de 7. E aqui o 8. 5 vezes 6, 30, 5 vezes 7, 35, 5 vezes 8, 40 e assim por diante. Observa que numa listinha que pulava de 5 em 5, que é a minha listinha dos múltiplos de 5, eu acabei adaptando e transformando numa listinha que pula de 1 em 1. Agora, se eu quiser contar quantos múltiplos eu tenho aqui em cima, basta eu contar quantos números eu tenho aqui embaixo. A quantidade que eu tiver aqui embaixo de números naturais vai corresponder à quantidade de múltiplos de 5 que eu tenho aqui em cima. E a gente já aprendeu a fazer isso, né? Quantos números eu tenho do 6 ao 42, incluindo ambos os números? Basta fazer. 42 menos 6, mais 1. 42 menos 6, 36, mais 1. A resposta é 37. Ou seja, eu tenho 37 números aqui, portanto, eu tenho 37 múltiplos de 5 entre o 27 e o 213. Até a próxima.